Imagina só você conviver com esse barulho. Olha só. Minha gente, é daí para pior para moradores da Vila dos Pioneiros em Toledo, viu? Que procuraram a gente praticamente implorando por algum tipo de ajuda, porque tem sido difícil lidar com essa situação e não ver uma solução de perto. A gente foi atrás das autoridades e vamos mostrar o problema. Põe na tela. Este barulho é ouvido todos os dias pelos moradores da Rua dos Pioneiros e da Avenida 1º de Maio. Quem fez os vídeos foi esta mulher, que por segurança não será identificada. Além de motos com o cano escape estourando, tem os carros de som, cada um que para aqui com um som diferente. Aí é impossível você dormir, você já tem os teus problemas, né, que você já carrega, aí você quer descansar no final de semana e não dá para descansar, por causa do barulho, os canos de escape estourando e não há policiamento, estamos à mercê. O som alto do escapamento das motocicletas tira literalmente o sono da moradora. Você já toma medicamentos controlados, se você acorda com as motos, você não dorme mais. O jeito vai ser se mudar. Estou pensando em me mudar daqui pelo barulho, porque é impossível, não consegue dormir. E este psiquiatra destaca estudos que comprovam que os ruídos de tráfego podem trazer danos graves à saúde. Trabalho na Universidade Federal de Minas Gerais denuncia o estresse, infarto, derrame cerebral, infecções, osteoporose, etc., causados pelo excesso de ruído. Fica provado que as ruas de tráfego intenso causam infarto, infecções, entre outras doenças sérias. Até a Organização Mundial de Saúde associa o ruído de tráfego como o segundo principal fator de estresse para a saúde na Europa. É por isso que a gente insiste que ruído de escapamento de automóvel, principalmente de moto, em qualquer hora do dia ou da noite, é um problema de saúde pública, não é só um incômodo. De acordo com o setor de mobilidade urbana de Toledo, neste ano, já foram apreendidas 233 motocicletas. Pelo menos 190 tinham algum tipo de adulteração. Esta da foto nem escapamento tinha. A maioria eles alteram, tiram o miolo, tiram o silenciador, que a gente fala, né? Para dar o barulho maior. A motocicleta ela vai ser removida ao pátio e terá custos de pátio, de guincho, e sempre é um custo para o proprietário do veículo. Quem vive o incômodo pede por mais fiscalização. A gente liga na polícia, a polícia fala, a hora que eles estiverem aí, tu liga. Só que até que eles chegam, os motoqueiros não estão mais. A Polícia Militar realiza operações de trânsito, principalmente em conjunto com a Guarda, aqui no município de Toledo, procurando inibir e corrigir essas infrações de trânsito. Também, muitas vezes, esses indivíduos estão sem CNH ou CNH cassada, então é feitas sanções de trânsito para que busque fiscalizar e disciplinar os indivíduos a andarem dentro das normas de trânsito. E nesse sentido a gente sempre fomenta que os empresários que têm aqueles indivíduos que fazem entrega, sempre verifique se aquele indivíduo que presta o serviço para você está dentro das normas de trânsito. Porque muitas vezes você pode estar associando o nome da tua empresa àquele tipo de infração que gera uma insatisfação muito grande na sociedade aqui atualmente. E não é um caso isolado não, tanto que está chegando mensagem aqui, tá? Sobre esse barulho em Toledo, Wagner, já estamos sem paciência, já decidi inclusive vender minha casa e ir embora por esse motivo. O Lago Novo é o ponto mais complicado, moradores confirmando que de fato o problema existe, tá?